Olá, amigos do Repórter Diário, muito bem-vindos ao RDTV. Santo André completa 462 anos neste mês de abril. E nós estamos falando neste momento do gabinete do prefeito Carlos Grana, que vai falar um pouco com a gente sobre as programações para este mês de abril, entre outros assuntos da cidade. Prefeito, muito obrigado por receber a reportagem do RD no seu gabinete. Como vai? Tudo bem? Imagina, Tiago, eu que agradeço você estarem aqui no gabinete. Um abraço a todos da RDTV. Que acompanho sempre o trabalho profissional e jornalístico que vocês realizam aqui na região do Grande ABC. Prefeito, antes de mais nada, gostaria de falar já sobre as programações para esse mês de aniversário. Já tem tudo aí programado até o final do mês. Quais são as principais atividades previstas para este mês de comemoração de abril? Olha, Tiago, nós fizemos uma combinação muito agradável. Nós temos entrega de equipamentos, inaugurações aqui na cidade, também uma vasta programação cultural, de lazer, esportiva. Ou seja, nós vamos, na verdade não é comemorar apenas no dia 8, que é o dia do aniversário, mas também ao longo de todo o mês, uma série de programações que todos poderão ter detalhe por detalhe acompanhando no próprio site da prefeitura, né? No prefeitura de Santo André .sp .gov .br. Mas eu destacaria entre outras, a nossa reinauguração do Parque Pignatari. Foi um parque novo, revitalizado, que nós estaremos a partir das 10 horas da manhã, no dia 8, né, inaugurando lá a Santa Teresinha. Destaco também a inauguração da nossa unidade de saúde básica no Centro Ville, totalmente ampliada, renovada, né, e atender melhor a população. Destacaria também a entrega da primeira creche daquele conjunto de 10 que nós estaremos entregando para a cidade ao longo do nosso mandato, ali no Jardim Milena, no dia 12. E também destaco a inauguração né, de uma obra gigantesca que nós realizamos ali ao longo do córrego Guaixaia, porque era um ponto de grande inundação no período de cheias de chuvas. Então, portanto, nós vamos combinar, além de uma enorme atividade, Cultural. Com destaque, o nosso dia 12, que estaremos realizando a partir das 10 horas no Parque Central, né, com grandes atrações musicais, inclusive a cantora Peach estará se apresentando aqui em Santo André. Mas vai ter para todos os gostos: samba, rock, né, funk, sertanejo. Ou seja, a cidade vai estar em festa e não só atendendo a população central da cidade, mas nos bairros, nas regiões mais distantes, inclusive com destaque ao Festival de Cambuci, que será realizado mais uma vez em Paranapiacaba. Agora, prefeito, o governo Carlos Grana completou recentemente três anos e três meses de mandato. É, na sua avaliação, o senhor conseguiu entregar tudo o que o senhor imaginava lá no começo do governo, quando chegasse a esse período de três anos, de metade de mandato? Que o balanço o senhor faz da sua gestão, prefeito? Na verdade, são dois meses, ou melhor, na verdade, são dois anos e três, três meses. Anos e três meses. É, na, na, pouco mais da metade do nosso mandato, né? olhando o nosso programa de governo, que esse foi o compromisso que pactuei com a cidade em 2012, quando da eleição, eu creio que 50% a gente conseguiu alcançar. Temos ainda mais, uh, pouco mais de um ano e meio ainda de mandato e creio que a gente vai conseguir alcançar, se não 100, mas muito próximo daquilo que nós nos propomos. Claro que existe uma conjuntura econômica, uma questão de limitação orçamentária que nós vamos ter que administrar, que é uma nova realidade a partir de uma certa desaceleração da economia. Porém, aquilo que é essencial, com certeza, na área de mobilidade, na área da melhoria da qualidade de vida, na área do desenvolvimento sustentável, que são os nossos três eixos fundamentais de governo, nós vamos conseguir grandes conquistas para a cidade. E a cada conquista que a cidade tem, claro que vai melhorar a vida das pessoas. Queria, prefeito, aprofundar um pouco essa questão econômica, porque é uma preocupação geral no Brasil e as cidades do ABC não estão fora desse contexto, ah. exatamente de queda de arrecadação. O ABC perdeu 98 milhões de reais em ICMS no ano passado, Santo André, pouco mais de 18 milhões que perdeu de arrecadação. Como conseguir manter o funcionamento da cidade, os investimentos, com essa queda de arrecadação? É um dos principais desafios neste momento da sua gestão? Sem dúvida. Né? Vocês estão lembrados que a gente já herdou uma dívida da gestão passada da ordem de 130 milhões. É... A expectativa de 2014, assim, para você ter uma ideia em números mais gerais, nós tínhamos no orçamento a previsão de 1 bilhão e 300 milhões de reais. A receita na verdade chegou apenas um bilhão e 75 milhões de reais. Então nós estamos falando né, de uma diferença de expectativa e realizado da ordem de 225 milhões. Portanto, é um desafio, com certeza é o maior desafio, e até porque a cidade ela ampliou uma série de benefícios para o cidadão. Nós criamos o bilhete único municipal, agora acabamos de consolidar no início do ano. Parte escolar gratuito para o estudante, mais investimentos na renovação da frota, ampliação do serviço de saúde, ampliação do número de creches. Então, evidentemente que a gente está é, com o maior desafio, sem dúvida, é equilibrar os gastos e a receita do município. E ainda nessa questão orçamentária, de custos. Recentemente, o prefeito, uma decisão do Supremo Tribunal Federal colocou em alerta os prefeitos de todo o Brasil a respeito dos precatórios. Né? O STF determinou que até 2020 os precatórios têm que ser aí todos pagos pelas prefeituras. Como o Santo André recebeu essa decisão? Teria um impacto muito grande? E como é que o vê essa postura do STF a respeito dessa questão? Não, as condições a manter a primeira interpretação em relação ao julgamento, até porque ele. Tem dualidade na sua interpretação, mas se prevalecer o prazo de 2020, nossa situação fica insustentável. Né? Nós já pagamos por mês, em Santo André, desde que assumi, da ordem de 6 milhões de reais, todo mês. Nós estamos falando, anualizando, da 78 milhões. Se considerarmos aí os quatro anos de mandato, eu estou falando de praticamente 300 milhões de reais em precatórios apenas no modelo atual, que dá 3,83% mensalmente do nosso orçamento é, municipal. Significa que poderia subir para 8%. Não vai subir porque Santo André não tem condições de disponibilizar 8% do seu orçamento. Claro, tem outros municípios que também estão com a mesma situação, uns menos, outros mais, e agora nós estamos empenhados em atuar junto ao Congresso Nacional para que faça uma nova PEC. E que nesta PEC a gente tenha condições de atender tanto aqueles que recebem e têm direito a receber esses precatórios, né, como também ao equilíbrio e à saúde financeira dos municípios. Né. Esse é o, é o ponto que nós estamos negociando e vamos negociar com o Congresso Nacional. É, é claro que nós não geramos nenhum precatório durante o meu mandato. Os precatórios são herança, né? Dos anos 90, são heranças uh, de gestões anteriores, que nós, enquanto municípios, temos a obrigação de honrá-los, como estamos honrando até o momento, nas condições atuais. Prefeito, falar um pouquinho sobre política. Você foi um dos prefeitos, se não o prefeito, que menos fez troca de secretariado é nessa nova leva de prefeito é na atual legislatura. É, pretende manter essa visão até o final do mandato? Tem novas trocas previstas aí nos próximos meses? Até o fim do mandato? Eu acho que a gente nunca pode considerar é, que não vai haver mudanças. Né? Eu não tenho nenhuma grande reforma, mas eventualmente nós teremos sim alguns ajustes a realizar no nosso governo, que inclusive são cotidianos. Né? Às vezes, não necessariamente só no secretariado de primeiro escalão, mas há sempre alterações, diretores, coordenadores. Então, essa mudança pode ser algo que aconteça, sim, não descarto nenhuma hipótese. E como é que o senhor vê a relação do Executivo com o Legislativo? Ficou bastante atenção nos últimos dias aquela questão de um possível convite aos vereadores de oposição. Houve esse convite de fato? E como é que o senhor vê a relação da Prefeitura com o Legislativo atualmente? Eu considero um relacionamento muito sadio, republicano. A Câmara Municipal, nos dois primeiros anos do nosso mandato, tem sido um parceiro, colaborou em muito para você ter uma ideia, foram aprovados 150 projetos de iniciativa do executivo. O momento de tensão é na montagem de mesa né? como foi no início do nosso mandato, como foi também no final de 2014. mas eu diria que hoje o relacionamento voltou a ser de uma forma tranquila, serena, Cada um cumprindo o seu papel, na minha função como executivo, e aos vereadores fiscalizando, legislando, e, portanto, nesse momento eu diria que nós temos uma relação bastante sadia com a Câmara Municipal. Essa questão de entra, sai, convite ou não convite, para mim é uma questão já superada. Perfeito. A gente vive um momento de um certo desgaste do governo federal, a gente vê isso nas pesquisas, né? A avaliação da presidente não está muito boa, segundo levantamentos. É é acaba respingando um pouco no partido dos trabalhadores também. É Eu acho que essa avaliação negativa também reflete na avaliação das prefeituras, de alguma forma, ou é algo que o cidadão separa muito bem? Ele pode avaliar, avaliar negativamente o governo federal, mas ao mesmo tempo avaliar positivamente uma prefeitura como a sua, por exemplo, a sua gestão, que é do PT aqui na cidade. Como você vê essa relação? Não, eu acho que o cidadão ele avalia muito a gestão local. Tanto é verdadeiro que mesmo aqui no ABC, prefeito que não tem absolutamente nenhuma relação com o governo federal, né, tem apresentado um desempenho fraco. Eu creio que a relação do município é muito muito voltado para a questão local, muito mais próxima. Ele avalia se os serviços públicos estão lhe atendendo ou não, se a cidade ela está sendo bem cuidada ou não. Né? É, é claro que nós não podemos desconsiderar esse elemento, né, o humor, né, o ambiente do eleitor. Agora, na minha opinião, eleição, é, disputa federal é uma situação e disputa municipal é completamente diferente. E na hora do vamos ver, na hora da eleição, que vale na cabeça do eleitor é gestão mesmo. É gest... da questão partidária. É gestão, é a proximidade, é a verdade, é o compromisso. É o exercício com ética. Né? Eu acho que esses são elementos fundamentais e é a presença, evidentemente, do governo no dia a dia do cidadão. Né? Até porque nós não somos um, um governo de apenas um partido. Né? Nós temos no nosso governo dirigentes que são de outros partidos políticos, aliados aqui na cidade. Nós temos colaboradores e integrantes do governo que não pertencem a nenhum partido político. Nós estamos um governo de coalizão. Né? Eu, particularmente, sou do PT, sou filiado desde a fundação do PT, me orgulho muito de ter ajudado a, a construir esse partido. Acho que é o partido que mudou a realidade do Brasil e que, evidentemente, alguns integrantes do partido estão sendo investigados e, evidentemente, não sou é, plenamente favorável que após todo o processo de apuração, identificando de fato se houve... De errado aqueles que se responsabilizem pelos seus atos. Pedro, gostaria que o senhor atualizasse para o nosso internauta é, como estão os projetos de algumas algumas intervenções de infraestrutura de mobilidade da cidade, como por exemplo, corredores de ônibus o alteamento da Avenida dos Estados, que é um projeto muito importante, algumas intervenções que a Prefeitura pretende fazer no viaduto Adibichamas. Chamas. Em que pé que está? Isso depende ainda de verba? Quando isso deve começar a ser construído? Atualiza para a gente, por favor. Desde que eu assumi, né, em janeiro de 2013, nós já temos feito uma série de intervenções para melhorar a mobilidade na cidade. Desde a renovação da frota, GPS em todos os ônibus, nós colocamos um aplicativo Móvel para inclusive a pessoa através do celular identificar o momento em que o veículo né, o ônibus está chegando no seu ponto de ônibus promovemos a integração através do bilhete único promovemos o passe colar gratuito e construímos mais dois corredores compartilhados de ônibus ali na Avenida Carijósa Avenida Dom Pedro II é, então portanto a gente tem várias ações nesse âmbito mudança de viário Lombofaixa. Então a gente fez. Agora, mudanças estruturais requer um investimento de grande porte. Então, no plano que nós estabelecemos com o BID, Banco Interamericano de Desenvolvimento, né, temos praticamente sinal verde, está né, em fase de conclusão, a disponibilidade de 125 milhões de reais para a gente concluir o complexo aqui do viaduto Adibichamas no centro. O alteamento da Avenida dos Estados, na altura ali de Santa Terezinha, ao final do Castelo Branco, que é, eu diria, o principal ponto de, de entroncamento, digamos, da cidade, que se agravou com a conclusão da interligação com o Rodonel. Né? Nós praticamente dobramos o volume de veículos, inclusive veículos pesados, de caminhões, que passam pela Avenida do Estado, né? além de fazer um corredor. Vai ser a ligação do centro com a cidade de São Jorge e outro que liga Itamaraty até a Vila Palmares. Então, são intervenções estruturantes. Essa requer é, um volume de recursos maior. E pretendo, com certeza, já em 2016, já estar tá bastante avançado nessas duas obras. Quem sabe, pelo menos se não as duas, mas pelo menos uma parte já entregue. Ao cidadão e cidadã. Tem alguma previsão de quando que o BID efetivamente vai transferir esse dinheiro para a prefeitura? Não, ele não transfere é, integralmente. Há um programa de desembolso de né, com as obras, vinculado com a vai... medição, na medida em que as obras vão evoluindo. É a mesma relação com o PAC. Mas eu, eu, eu diria que das obras estruturantes na cidade, a que mais me, me empolga, mais que me chama a atenção é a construção da estação de tratamento de água. né? Ali na, na região do Pedroso, no Clube de Campo, onde a gente vai conseguir sair de 5% de produção própria de água na cidade para 25%. Né? Foi feito o processo licitatório, demos a ordem de serviço, o processo já está em andamento e eu espero, até o final de 2016, estar entregando essa grande obra, que é uma obra estruturante, até porque eh, nós sabemos a, a dificuldade que é ter uma crise de falta d'água na região metropolitana e Santo André, desse ponto, está sendo bastante ousado em construir a sua estação própria. Perfeito. Muitas pessoas aderiram à ciclofaixa né, que Santo André implementou na região central. Aos domingos, cerca de 6 mil pessoas por domingo, né, aproximadamente, Perfeito. frequentam. Perfeito. A prefeitura pretende expandir as ciclofaixas para outros locais, já uma definição de outras duas outras avenidas que podem ganhar a ciclofaixa também? Não não temos ainda um cronograma definido né? a ciclofaixa é importante porque ele é o advento da ciclovia a gente provoca nesse primeiro momento o estímulo né, as pessoas a circularem de bicicleta e que a gente pretende sair de 8 quilômetros que nós temos hoje de ciclovias para 40 quilômetros num período curto eu diria que Ciclofaixa foi um sucesso, está sendo um sucesso, né? e, e com certeza, à a, a medida que a gente tiver condições e recursos, vamos poder ampliar para as outras regiões da cidade. As verbas que estavam previstas para Paranapiacaba, para as obras de reforma da vida histórica, já foram liberadas? Há uma previsão de quando essas obras terão início? Essas obras elas estão vinculadas ao PAC Cidades Históricas. Né? Nós já concluímos boa parte já dos processos licitatórios a partir da licitação concluída, é um conjunto de oito lotes, né? desde o mais simples, que é a intervenção no campo, na biblioteca, como os mais complexos, que é justamente a revitalização das 248 residências. Então, é um programa que ele terá um tempo de, de consolidação mais longo, talvez não seja nem concluído neste mandato, que termine em 2016, mas com certeza esse é um recurso garantido que já inclusive já, já tem um comprometimento de cronograma de desembolso e de execução. É o mesmo sistema, faz a medição, né, e disponibiliza o recurso, faz a medição é, novamente disponibiliza o recurso. Então ele é disponibilizado de forma é, parcelada até que seja concluídas todas as obras. Foi rapidamente falar sobre habitação recentemente um grande marco para a cidade, o fim da favela Gamboa, né? Há muito tempo havia verdade, essa demanda. É a prefeitura conseguiu encerrar aí finalmente é essa comunidade e direcionou as pessoas para residências, né, habitações populares. Gostaria de saber se já há um destino certo para a favela do Gamboa para aquela área <laughs> e se nesse terceiro ano de mandato você já tem uma ideia de quantos, quantas unidades habitacionais serão entregues. Bom, a, a comunidade Gamboa é uma ocupação baixo do Linhão da Eletropaulo, desde 1975. Né? Foi uma ousadia muito grande da nossa parte se desafiar a, a remover. Né? Então, o destino da comunidade de Gamboa já ocorreu: foi transferir as pessoas para um local digno do programa Minha Casa Minha Vida. Uma parte morando ali no condomínio. A, a, condomínio é, Alzira Franco, outra uma parte no condomínio é, ali da Rua Alemanha. Então há sim uma destinação das famílias. A área é uma área que não é só da prefeitura, é uma área também de propriedade da Eletropaulo. O que nós estamos fazendo nesse momento? Negociando com a Eletropaulo a destinação da área. A mais provável, eu diria para você, que é incorporar toda aquela área, integrá-la ao parque, é, central, inclusive com uma relação e integração com o nosso equipamento que é o Sabina. Uhum. Então essa é a tendência. Agora nós temos que negociar também com a São Paulo porque ela também é proprietária. Tem aquela ideia de usar como estacionamento, inclusive isso Eu não, não dá isso, de descartar. Não. Isso, não, claro. Até integrando, integrando justamente para ser um, um serviço a mais dentro do nosso complexo ali do Parque Central. Nós Fizemos a revitalização do Celso Daniel, concluímos agora, dia 8, a reinauguração do Ping Natari, e o terceiro parque a, ser, a passar por intervenções de revitalização vai ser justamente o Parque Central. Para o prefeito, falando em parque, a gente tem questão do Parque Guaraciaba, né? que também é uma área importante da cidade. Você já disse em outras oportunidades que para conseguir colocar em pé o projeto né, que a prefeitura tem para aquele lugar, precisa de uma verba elevada. É muito dinheiro, é é muito dinheiro, dinheiro. dinheiro muito Onde dinheiro. Onde conseguir esse dinheiro para viabilizar esse projeto e efetivamente transformar aquela região em um parque aberto para a população? Claro, o um desejo, a nossa vontade é esse, mas eu não posso abrir o parque com aquele risco, com aquela vulnerabilidade que, que existe ali. Né? Mesmo fechado, tivemos... É, Sim, Vítima, bom, vítimas fatais? Imagine uma população se utilizando sem uma garantia de segurança, uma garantia de condições. Então, um, enquanto a gente não conseguir esses recursos, recursos não tem no município, né? não tem no município esses recursos dessa magnitude para fazer algo que eu considero de qualidade. Nós não vamos reabrir para fazer algo improvisado. Porque, com vidas, a gente não pode improvisar. Então, enquanto a gente não conseguir esses recursos, vai manter fechado até que a gente tenha efetivamente uma parceria. Da onde vem os recursos? Só tem em dois lugares: ou do governo do Estado ou do governo federal. Né? Nós não temos outro caminho. E só para fechar, dois, duas áreas que a gente não abordou ainda: esportes e saúde. Esportes, um dos destaques reforma do estádio Bruno Daniel. Em que pé que está essa intervenção? Não, eu, eu diria que o destaque é a, revi, é, a retomada do esporte de competitividade da cidade. Conseguimos montar um excelente time de basquete feminino, um excelente time de vôlei é, masculino, uma excelente equipe de natação, outras modalidades também se destacando, o próprio time de Santo André, não diretamente, mas é, co-participando aí da, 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 da conquista da Copa São Paulo no ano passado. Então há um investimento. Além de claro, investir nas equipes de base né, e nos jogos escolares. Agora, o Celso Daniel é um símbolo, né? ou melhor, o Bruno Daniel é um símbolo para a cidade. Né? E foram investidos ali algo em torno já de 15 milhões de reais. A gente pretende agora no mês de maio já inaugurar a segunda etapa concluída, né? dando base para se fazer uma grande arena, né, multiuso. Né, que não só o futebol, mas outras modalidades poderão também é, ter a oportunidade de estar se apresentando no nosso estado da cidade. Que destaque faria da área de saúde da sua gestão? Eu aproveito para emendar uma pergunta nessa área sobre o hospital da, da Vila Luzita, perdão, em que pé está? Está sendo construído? Ainda falta verba federal para conseguir esse concurso? Não, a gente teve problemas com a empresa que estava executando as obras, né, suspendemos o contrato e refizemos. Processo licitatório e, evidentemente, estão sendo retomadas a, as obras. Nosso planejamento até o final do ano que vem, no máximo, entregar aí o hospital totalmente pronto para atender 75 leitos na cidade, que é uma, uma necessidade, e, e a gente está empenhado nesse sentido. Eu destacaria a rede de proteção. É, da saúde da família. A gente praticamente dobrou o número de equipes na minha gestão porque apostar na saúde preventiva. Então, melhoria dos prédios públicos né, das unidades de saúde da família, combinado com a ampliação do atendimento casa em casa, lar por lar. E, no outro ponto, eu diria que a gente está melhorando muito o pronto atendimento. Dobramos o número de SAMU, ampliamos o, o número de de unidades eh, de UTI na cidade. Eh, melhoramos o, o pronto atendimento com as reformas que estão em curso do PA Central, do PA Vila Luzita e posteriormente o PA Bangu, transformando esses pronto atendimentos em unidades de pronto atendimento, né? ampliando o serviço, melhorando as condições de, de atendimento e ampliando o número de profissionais. Né? E claro, o remédio gratuito são quase 300 tipos de remédio que nós distribuímos em toda a rede é, de atendimento da saúde. Mas mais do que isso, eu diria que a saúde a gente passa por um processo de humanização, né, de melhoria do atendimento, de melhoria ao cidadão. Né, claro que existe uma deficiência de médicos, é fato, mesmo o programa mais médicos que nós conseguimos trazer alguns profissionais para Santo André ainda uma demanda, principalmente na área de pronto atendimento. Unidade de atendimento básico, a gente conseguiu atender bem a cidade, mas aí na área de atendimento. E eu acho que agora entregamos, nesse né, mês, uma novidade para a cidade, que é a criação do Hospital Dia. Dentro das próprias instalações do CHM, nós destinamos toda uma área, que será para atender o cidadão, ele chega de manhã, faz a sua cirurgia de pequena e média complexidade e ao final do dia ele pode voltar para casa sem a necessidade de passar a noite no hospital, sem internado e, portanto, dá uma dá uma dá uma agilidade e um processo de, de ganho de atendimento e de quantidade de pessoas que possam fazer a sua cirurgia num espaço menor de tempo. Para finalizar, gostaria que o senhor falasse agora diretamente ao nosso internauta, principalmente esse internauta de Santo André que comemora junto Sim. com a cidade esse aniversário de 462 anos. Bom, primeiro agradecer a você, Tiago, né, a todos que acompanham a RDTV, e dizer que Santo André tem muitos motivos para comemorar, mas muitos desafios também a superar. É uma cidade com 707 mil habitantes, tem 174 quilômetros quadrados. 462 anos, um ano mais velha do que a própria capital, São Paulo, e pode ter certeza que estamos governando a cidade com muito carinho, com muito amor, para fazer o melhor para todo cidadão e cidadã de Santo André. E, evidentemente, Santo André indo bem ajuda a região do Grande ABC, a região metropolitana, que é o nosso desejo de fazer com que essa região continue sendo próspera. Que continue fazendo com que as pessoas tenham oportunidades para que possam, inclusive, se desenvolver socialmente, politicamente, economicamente. E Santo André, pela própria revista Exame, é uma das melhores cidades né, para se viver, é uma das melhores cidades para se investir em imóveis e é uma cidade que tem referência não só de programas e políticas públicas no âmbito nacional, mas como foi premiada. Já com diversos prêmios a nível internacional. Então, feliz aniversário, Santo André. A cidade comemora e é você, Munícipe, quem ganha o presente. Prefeito, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado também a você que acompanhou esse bate-papo com o prefeito de Santo André, Carlos Grana. Continue acompanhando notícias não só de Santo André, mas de todo o ABC no site repórterdiário.com.br. Parabéns a Santo André. Até a próxima.